Para todos vocês que querem o anel digital e de graça, manos, é só entrar no primeiro link da descrição. O anel estava de R$189 e agora está R$0. Então entra aí e já garanta o seu, que a única coisa que você vai pagar é o frete. É, parceiro, tá ligado, né, mano? Aqui no barzinho que é pra vir atrás do mano, tio. Tô ligado, mano, tô ligado. Mas ali, olha, ali, pera. Eu dou mal, aqui, né? O Doguinho aqui, né, viado? Ó, o Doguinho aqui, do lado aqui, ó. Vamos encostar aqui na frente aqui, ó. Encosta aí, mano. E aí, doidão? Cola aqui, vai, vem, Doguinho, vem, tio. Qual foi, velho? Papo reto, parceiro. Papo reto. Vai. Fala aí, pô. Seguinte, fala, mano. Aí. Os menores aí, os seus parceiros, tá ligado? Que era o... Como que é o nome do outro lá, Wallace? O Clebson e o Jubilevskon, tá ligado? Jubilevskon. Era Clebson e Clebson. Jubilevskon. Os dois, mano, que aguentou você, parça. E os dois morreram. Os dois morreram. Morreu? Matamos, parça. Vai matar, viado? Vai matar na moral, matar não. Aí, tá aí, não, mano, não, calma não. Aí, eu posso ficar aqui com a mão pra trás pra eu ficar suave, tio, porque eu tô muito irritado já, velho. Se liga aí, parceiro. Seguinte, pode baixar a mão aí, tio, pode baixar a mão. Pode crer, mano. Ó, seus parceiros, mano, que aguentou você, falando que vocês roubaram, tá ligado? A casa da mulher aqui da favela, vocês roubou na própria favela, tá ligado, parceiro? E além disso, sequestrou o filho da mulher. E, mano... Eu matei os dois, tá ligado? Pegamos a mochila e o Alisson pegou a mochila com os bagulhos. Já deixamos lá na esquina lá pra mulher, tá ligado? Mas eu quero saber onde tá o filho da mulher, parça. Aí, na moral, velho, aquela mulher é mó vadia, mano. Na moral. Aí, eu não te perguntei porra nenhuma, entendeu? Eu te perguntei se ela é ou não. Não fala assim desse jeito não, doidão. Senão eu não te perguntei onde ela é ou não, tá ligado? E sabe como que eu matei o Cleberson? Calma aí, viado. O Cleberson, ele perguntou, ele falou essa mesma fita que você falou aí. E na hora que ele falou isso, eu só dei tirão na cara. Mas como você não me passou a informação ainda, eu não vou te matar. Eu quero saber onde tá o filho da mulher, tá ligado, parceiro? Pode crer. O filho da mulher eu já entreguei lá pro tio dela, tá ligado, mano? Quem que é o tio dela, parça? Pô, mano, é o Jacinto ali em cima ali, pô. Onde ele... Que parte da favela ele fica? Ele é da favela? De cima, não, parte da rua de cima, não. Na rua de cima do campinho, pode viado. Pode ir, se der mesmo, viado. Então. Demorou, então, ó. Sim, o filho dela tá com ela lá, mano. O tio dele lá, pode ir lá, falar com ele lá, pô. Lá na cabeça, tio. Pode ir, pá. Se mano, você não entregou... Não, viado. Demorou, então. Se você não entregou o filho dela, parceiro, seu fim é próximo, parceiro. Você já pode comemorar o seu fim, que eu vou te matar, tá ligado? Seu vacilão, comédia, seus parceiros já morreu. Não é porque você é da favela que eu vou deixar passar não, tá ligado? Eu mato mesmo, tio. Tá pelo errado, eu mato. Tiro no pé, mano. Fica de boa, pô. Fica de boa, tiro no pé, viado. Só na cabeça aqui, tá ligado? Tô. Isso mesmo, parceiro. Calma aí, pô. Vamos aí, tio. Vamos aí na casa do tio dele. Mata ele, tio. Não, deixa eu passar. Se o tio da mulher lá, tá ligado? Do bebezinho lá, tiver não. Do Jacinto, não é? Do Jacinto? A gente pega e vem atrás desse cara aí, tá ligado? Mata. Não, tio. É, ele falou alguma coisa de Jacinto aí. Mas enfim, parça. Então, se não tiver o bebezinho da mulher, tá ligado? Criança, sei lá, ela tinha falado bebê, né, viado? Mas se não tiver, mano, com o cara, aí, a gente véio, mata é o cara, problema, parça. É muita dor de cabeça que tu tá arrumando aí, doido. O bagulho é pegar uma mina aí, ficar suave, relaxar, ficar tranquilo e fumar um, tio. Pode ir pá, parça. Essa ideia é mesmo, eu acho. Joga o pó assim no popô dela e... Que isso, era, mano. Viado, desse jeito. Mas eu não curto esse bagulho não, parça. Meu bagulho é só uma skunk, tá ligado? Prensado no papai, jeito, parceiro. Você vai ver, tu é o quê? Tu é novinho? Tu é novo pra ficar nesse... Mano, bagulho é louco mesmo, tá ligado, parceiro? Sou novão, parceiro. Bagulho é louco do mal. Mas não curto esse bagulho não, parceiro. Começa a ver uns bagulho meio estranhão, parceiro. Sou mais fumar o meu, fica suavão, tio. Sou mais... Fica brisando esse bagulho. Já vou te dar logo um papo, velho. Aquela XT ali, ó. Chapadão fica a pé da vida se a gente ficar usando, mano. Já falei pra usar minha XJ, tio. Aí, parça, na moral mesmo, nem sabia que era dele, mas... É dele, tio. Eu tô já feito os centos, então. Puxamos uma, metemos o cano lá. Eu vi, parça, eu vi que vocês roubou a F800 lá, né, tio? Metemos o cano na nuca do Playboy, falou, pai, passa o bagulho. Aí o cara, ai, o cara, eu acho que era meio, tá ligado? Tô ligado, parça. Já foi, vai, passa o bagulho, vai. Aí já o cara entrou em choque no bagulho. O cara é burro, tiozão, o cara é burro. Eu tava com essa peça aqui, ó, cadê minha bolsa aqui, peguei essa peça aqui, ó. Eu tava com essa peça aqui, o maluco pegou e falou assim... Gravei seu rosto. Eu só fiz assim, ó. Gravou? 3, 2, tchum. Que porra é essa, doidão? Tá jogando, né?
Tá jogando muito, hein? Quer que eu atire no meio da favela, Dedão? Atira! Não, cara, é isso! Parça, não, falei zoando, cara. Tá atirando? Você quer que eu atire? Ah lá, os moradores correndo lá, velho, caralho, mas se liga, mano. Tô falando, pô. Quero roubar uma moto também pra mim, parça. Tô em saudade da minha R1200, parça. Cadê a 1200 lá, cara? Então, parça, ela mesmo tô com saudade, parça, ó. Nem da favela, parceiro, só tá passando aqui de peão. Ah, ó, claro. Pagou de risadinha, viado. Pagou de risadinha. Elas gostam do vagabundo, tá ligado, velho? Pode parar que elas curtem, parça. Ela curte, nós comenta, nós compartilha também com os amigos, né, não, parça? Compartilha não. Esse bagulho de compartilhar eu já tô fora dessa parada aí, mano. Tá ligado? Porque aquela última mina lá que tu quis compartilhar lá, o bagulho lá. Veio igual que fez massagem em mim? Mandei ela voltar pra tu, sim, mandei ela voltar pra tu. Pois é, mas ela veio comigo e depois você pegou ela, parça. Eu lembro muito bem que você falou que ia pegar ela depois. Se der novo, quem abriu o Kinder Ovo aí foi tu, não foi eu. Pois é, eu abri e depois tu pegou depois de aberto, tá ligado? Credo. Ai, caralho. Ah, parça, eu preciso comprar umas munição e pegar meu fuzil que eu esqueci na casa de novo, tá ligado, parceiro? Maluco, tô de pistolinha só no bagulho. Tá tirando, rapaz, que mané, esquecer fuzil. Tô tirando tá não, parceiro. Tu quer morrer, doido? Quero então, morrer não, tio, não vou morrer não. Se os caras... Que bagulho é esse? Ih, caralho. Qual foi, menor? Dá um papo. Que papo que, doidão? Você que falou, mas... Que baitolagem é essa, mano? Que baitolagem é essa? Falei, coloquei, mano. Que bagulho é esse, mano? O pescoço desse maluco. Pera aí, viado. Tô vendo, parceiro. Tô vendo. Fica quieto aí, mano. Fica quieto aí. Falei, tio. Calma aí, viado. Fica quieto aí, ó. Deixa eu te mandar a real, mano. Falei, parceiro. Falei. Na moral, viado. Mandar o papo pra tu aí. Pode falar. Tá ligado os caras aí que vieram comprar droga aí, mano? Tô ligado. Pois é, viado, não pagaram não, viado. Só porque vocês não tava aí, tá ligado? Os caras pegaram e vazaram, mano. Pagando de esperto pra aqui, ó. Pra os cabelos enrolados, tio? É, essa parada aí, os caras pagaram. Ô, não, parça. Não pagaram na porra aí, não, pegaram as drogas e vazaram. Calma aí. Vocês deixou o cara fugir, parça? Pô, aqui a pistolinha que eu tô. Aí, parceiro, já dei vários fuzil pra vocês, tá ligado? O que vocês fez com o fuzil, parça? Não deram fuzil não, viado. Tô sem fuzil, viado. Eu dei 3 fuzil pra cada menor, tá ligado, parceiro? Eu lembro muito bem disso. Mano, aqueles menores são tirar a sombra, porque não me passaram fuzil não, velho. Eu tô com essa pistolinha aqui, doido. Aí, tio, mas pistolinha também mata, parça. Pistolinha também mata. Essa aqui, os caras estavam tudo trajados. Como é que eu vou pegar alguém com essa arma aqui? Aí, caralho, porra, mano. Onde que esse cara mora? Você sabe onde é? Porque eu não lembro, parça. Eu não vou conseguir te falar o endereço não, mas eu consigo te levar. Consegue o quê? Consegue me levar? Eita, caralho. Que desgraça é essa, velho? Qual foi? Tá jogando pombinha aqui, os menores, cuidado aí. Aí, ô, mano, consigo te levar lá, mano. Você tá de moto, tá de carro? Qualquer fita, falei pra nós. Ali embaixo ali, mano, quer que eu busque lá? Busca o carro, então, vem aqui, tá ligado? Que eu vou trazer essas ideias aí. Ô, Alex, cola aí, Alex, rapidão, parça. Pombinha também, corre. Caralho, velho. Qual é essa, doidão? Tu é doidão, parça? Caralho, Alex. Cola aí, kit. Deixa eu falar pra você, parça. Ficar jogando bombinha aqui, teve o jogo do Corinthians ontem, viado. Tô ligado. Papo reto aqui, parça, ó. Dá o papo, tio, dá o papo. Vai atrás saber sobre o Jacinto, se ele tá com o filho da mulher lá, tá ligado? Que eu vou atrás de outra cinta, entendeu, parça? Qualquer fita eu bato um radinho, você ou você bate um radinho? Outra cinta? Que bagulho é esse, mano? Jacinto? Outras fitas, parça, outras fitas. Ah, tá, agora você explicou o bagulho direito aí. Cara, parça, um cara comprou droga na favela e não pagou. Tô indo atrás agora, pode pá? Que carro é esse, mano? Peguei o carro do meu pai, mano. Aê, parça, dá nada não. Eu vou no toque do bagulho, tá ligado? Dá pra fazer o corre e eu vou no toque do bagulho, parça. Tá torta aí, do mal. Cuidado. Dá nada não. Valeu, Alex. Coloca fita, bate o radinho em nós aí. Falou. Vou buscar a F8. Calma aí, mano. Aí, menor, calma aí não, parça. Você deixou o mano fugir, tá ligado? A gente tem que ir atrás do mano logo, parça. Os caras, porra, vai morrer, viado. Ia morrer. Tinha que matar o cara, tá ligado? Mesmo que você morresse, parça. Tem que dar a vida pela favela, parça. Aí, onde que o cara mora? Tá, eu ia morrer, não ia resolver nada. Aí, onde que os caras ficam aí, parceiro? Quer pra esquerda aí, esquerda? Vaza, mano. Pode ir pra então. Vou ir atrás desse mano aí, você vai indicando aí onde fica. Acelera aí, parceiro. Acelera aí, velho. Caralho, mano. Deixa o cara fugir com as drogas. É tenso, hein, parceiro. Aí, parceiro. O bagulho tá longe, hein, tio. Sem maldade mesmo. Tá chegando já, viado. Tá chegando já. Esse carro aqui tá abastecido certinho, parceiro? Tá, pô. Tá, olha aí. Meu pai abasteceu essa parada aí. Eu só tenho que virar direita aí na frente, pode crer? Direita aonde, parça? Que é terra só, tio? Aqui, pô. Tem estrada de chão bem aqui, ó. Aqui, mano. Caralho, parceiro. Tá vendo a abertura na cerca aí não, viado?
Tô vendo, rapaz. Será que o carro aqui passa aqui suave? Será que passa suave? Passa suave, mano. Passa suave, doido. Assim, aqui em cima. Fica aí, tipo, passou suavão, tá ligado? Que é o toque suave, menor. Suave. Tem que aprender comigo, ligado, caralho. Tô ligado, caralho. Amor, a meu sonho, achei que nem... Isso aqui é o quê, tio? Uma chácara? Acho que é, mano. Isso aqui não vem por lixeira, não. Ninguém passa, nem ninguém vê, pô. Pode parar. Vamos parar o carro aqui, ó. Os caras ficam aí, mano. Os caras ficam aí, mano. Eita, cara. Bati o carro aqui do seu pai, mano. Caralho, viado. Meu pai vai matar, velho. É, caralho. Se a gente não conseguir o dinheiro do cara aí, eu que vou te matar. Faz o seguinte. Mas, gente, deixa eu te falar. Você tá com bala aí, mano? Aí, parceiro, eu gastei tudo lá, mano. Eu tô sem munição, tá ligado? Tô sem munição. Vou até guardar aqui, parceiro, pra não ficar moscando, não. O meu... Porra, como é que tu vem sem munição, viado? Eu também tô sem, doido. Eu vou trocar ideia com o cara só, parceiro. Não vou matar ninguém, não, tá ligado? Se ele quiser me matar, infelizmente, parceiro. Boca a boca, viado? Voz com voz, tio. Essas ideias mesmo, tá ligado? Trocar ideia, parceiro. É, viado. Bota fé, vamos lá, velho. Então, é aqui, ó. Pode ir pra, parceiro. Pode ir pra. Qual que é o mano aí? Qual que é o mano? Só fala aí pra nós. Aí, tem um cara aí, ó. Qual é, doidão? É esse daí ou tem outro aí? Eu não sei, mano. Aí, ó, tem um lá em cima lá, ó. Tem um lá em cima lá. Aí, tio, qual que comprou droga aí, menor? Qual comprou droga aí, parceiro? Fala aí, tio. Porra, viado, foi aquele de amarelo ali, mano. De amarelo? Comprou droga e não pagou. Comprou e aí, e aí? Calma aí, rapaziada. Nós tá sem arma aqui no bagulho. Qual foi, mano? Só quero trocar ideia com você aqui, o de amarelo. Qual que é o seu nome aí, parceiro? Rapaz, meu nome é Noé, tá ligado? Noé da sua conta. Pode ir pra essa piadinha, ó. Muito engraçado. O gostosão. Entendeu, parceiro? Dá o papo, meu parceiro. Dá o papo. Se liga, tio. O menorzinho aqui, tá ligado? Falou que vocês foram lá na favela, comprou a droga e meteu o pé sem pagar. Essas ideias procedem, parceiro? Ô, meu parceiro, que prova você tem? Então, por isso que eu vim perguntar, que eu não tenho prova no bagulho, entendeu? Eu vim perguntar. Daí se for homem, você vai assumir. Se não for homem, tu vai recusar, tá ligado? Qual foi? Aí, o bagulho procede ou não, tio? Procede. Se você tiver prova, mano. Tá ligado? Se você tiver prova. Mas é o seguinte, vocês estão vendendo a parada muito cara, mano. Tem gente vendendo mais barata que você aí, mano. Aí, parceiro. Pode pá, mano. Mas eu só quero dinheiro, tá ligado? Só quero a grana, tio. Se vocês compram... Toma uma grana aí, ó. Pô, essa, menor. E aí, menor? Mexe o quê, viado? Você tá tirando som com a minha cara, doidão? Ai, caralho. Sai... grana. Ô, cara. Manda essa porra aí, viado. Caralho, menor. Qual que foi a fita, parceiro? Mandar um papo pra tu, mano. Mandar um papo pra tu. O chiclete lá, mano. Conhece? Conhece? Conhece o chiclete, parceiro. Que tem ele, parceiro? Pois é, ele tá oferecendo pagar mais pra nós, viado. Tava oferecendo pagar mais pra nós. Se você não pagar mais pra nós, nós vamos pra lá, doidão. Nós vamos te matar. Calma aí, tio. Vocês querem o quê? Vocês querem mais dinheiro, parceiro? Meu parceiro, a gente quer um pagamento digno. Eita, caralho! É assim que nós faz, Caralho, Romildo. Tá ligado? Calma aí, vai passar uma grana digna pra gente ou vai ficar com essa micharia aí? Porque o mano lá tá pagando mais que tu, mano. Calma aí, deixa eu ver se eu entendi. É esse, viado. O negócio é esse, tá ligado? O cara quer pagar mais. Se você não pagar, nós vamos te lá pro lado dele. Deixa eu ver se eu entendi o bagulho, parceiro. Calma aí. Vocês querem mais grana pra eu deixar eu sair vivo? Isso. Quero pagar mais, nós estamos recebendo muito pouco lá, viado. Quantos que o chiclete não ofereceu chiclete a vocês? Quantos que o chiclete ofereceu? Não, doidão. Mais que tu, meu parceiro. Aí, parceiro, sem maldade mesmo, nós tá pagando 3 por semana, tá ligado? 3 mil por semana. Os caras querem pagar 10, doido. Os caras querem pagar 10 por semana? É isso aí. Exatamente. Aí, parceiro. De 3 pra 10 é muito dinheiro, doido. Pode pá. Então, ó, faz o seguinte. Pago 7 mil por semana pra cada um de vocês. 7 mil é um... Caramba, rapaz. Você não sabe contar, não. 10 mil é mais que 7 mil. Pelo menos 12. Aí, tio, tem maldade mesmo, então. Pode pá. Fechou essas ideias, então, tio. 10 mil por semana, tá ligado? Mas tem que fazer outra... 10 não, parceiro. A gente quer mais. 10 a gente já recebe. 11 mil, então... Não, vocês não recebem, não, parceiro. Ó, aí ele tá pagando. Ele falou que vai pagar então, 10 aí. Então você já tá lá pro chiclete, então? Ué, rapaz. Chega aqui, rapaziada. Aí, resolve entre vocês aí. Resolve entre vocês aí. Chega aqui, mano. Namora. Faz uma reuniãozinha aí. Caralho, olha o policial aqui. Aí, caralho. Aí, tio. Não, você acha que ele é o vagabundo? Vai não! Eita, cara! Que isso, viado? Vacilão! Cadê esse cara, viado? Eita! Caralho, mano! Os caras moscou, velho! Caralho, tio, meteu o pé aqui, mano! Caraca, velho, os caras moscou, tio! Mataram o policial, deixaram a arma do policial ali no chão, tá ligado? Caralho, tio, pular aqui! Mano, vou a pé mesmo, tá ligado? Vou com o carro do cara, não, tio! Cê é louco, mano. Deixa eu ir lá pra favela, parça. Ainda bem que o policial tinha morrido ali, mano. Ainda bem que os caras mataram o policial, mano.
Caralho, senão eu nem estaria vivo agora, parça. Só merda tá acontecendo aqui, tio, cê é louco. Deixa eu bater o radinho aqui no Alisson pra mim buscar aqui, parça. Tá doido, mano. Aí, Alisson. Agradece aí, tá ligado? Por buscar eu lá, parça. Salvou nós, hein, tio. Salvou, hein, parça. Aê, mano, eu já falei. Tu só tá arrumando dor de cabeça, meu parça. Já não, falei, parceiro, já. Não, tá ligado? Já... Eu vou te contar o bagulho. Ih, caralho. Testemunho de Jeová, caralho. Eu vou te contar o bagulho que aconteceu, mas depois eu conto, parça. O que é isso daí? Pera aí, mano. Vamos descer aqui, Desce. Bagulho é esse, tio. Tio guarda até pistola aqui, parça. Aconteceu alguma fita aí, Alisson. Cuidado aí, parça. Tá, pô, tem um maluco caído aqui. Tem um maluco caído, parça. Caído, mal. Aqui, aqui, ó. Vem aqui, mano. Aí, deixa eu perguntar pro mano aqui. Calma aí, Alisson. Ele sair dessa vida. E aí, parceiro? Qual é, mano? Já viu você aqui na quebrada várias vezes, tá ligado? Me diz eu. Eu moro aqui, né, mano? Tô ligado. O que aconteceu ali, parça? Com o mano ali, tio. Ah, mano. Subiu três caras de moto aí, tá ligado? Tô ligado. E, tipo, descarregaram aquelas macaquinhas, aquelas micro SMG, tá ligado, mano? Tô ligado, mano, tô ligado. E deitaram o macarrão ali, ó, velho. Que? Macarrão? E os caras foram lá e deram um grito ainda que falaram que foi a mandada do... Acho que é chiclete, mano. Nunca. Pode pá, pode pá, agradece. E ô, Alisson, cola aqui, tio, rapidão, parça. Cola aqui, tio. Caraca, mataram o maluco ali, mano. É o macarrão, parça, meu primo, tio. Como assim, teu primo do mal? É meu primo, parça. Olha ali, mano. Aí, então, tio. Então olha ali, pô. Vê se é teu primo nem é mesmo, cuzão. Caralho, deixa eu ver aqui, parça. Deixa eu entrar por aqui, parça. Na moral mesmo, tio. Aí, tio, é meu primo mesmo, olha. Só as tatuagens ali do mano, parça. É o macarrão, tio. Entra aqui no meio aqui, viado. Dá pra passar aqui, tá em choque, pô. Morreu me devendo 100 reais, velho. Ali, olha ali, ó. Aí, ó. Caloteiro ainda. Morreu calotando, velho. É isso, tio. Aí, tio, sem maldade mesmo, parça. Sem maldade mesmo, tio. Uai, na moral, parça. Foi o chiclete, parça. O chiclete queria me matar, viu que não me matou, quer matar meus familiares, tá ligado, parça? Esse chiclete quer arrumar com nós, tio. Esse chiclete quer arrumar com nós, parça. Aí, vamos atrás desse mano aí, tio. Nós vamos matar, tá ligado? Nós vamos matar, tio. Seu primo aí, mano. Vamos vingar a morte do meu primo e todos da quebrada, parça. Só dispersa aí, comunidade. Vamos embora todo mundo aí, que vai. Aí, vamos atrás, tio. Vamos atrás, olha. Sobe. Você é louco, parça. Chiclete comédia do caralho, parça. Sem maldade mesmo. Esse mano vai morrer hoje, parça. Você é louco, tio.